Amu Arnaldo Suarez Pereira Babo Hakotu East Wanghira Turhela Ia Residencia Parokia Bali di Dili Quinta Semana Ne Wanghira Rona Tiha Amu Niamate Polisia Nasional Timor Leste No Polisia Scientifica Investigação Criminal Tokera Siha Amu Nia Residencia Bali di Odi Halo Examinação No Hare Amu Nia Liman Parte Los No Karuk Iharan Maibe Parte Dr. Patologia Sira Declara Odi informa ba Arcebispo Metropolita Dili, Dom Virgilio do Carmo Katak, amu Arnaldo Suarez Pereira Babo, hakotu is tamba atake kardiaku. Hospital de Valadares, de mais que vamos a halau tuir hotu regras, normas, nebe tuir lei ninian quando acontecimento nessa nei. Depois de estudo, o doutor Sira declara Katak, la ia agressão físico ida nebe envolve lori ba ia padre Arnaldo ninia minha mãe se a gata se arreia o tono e tá aí sinais rumará ou ainda desconfia rança o chinelo não vai ser nem outro também a tour demais o cleuran band também vai net rama suli vai ter nem outro tour médico explicando se nem doni se a entrega te a mãe ou ainda gata lá e sinais ainda não vai usar nem o nem afeta e os polícia os psicólogos doutor tira certificado nem ona nem doni itan no dar família está sim muda nem se é que provavelmente mata nem mais os causa os CB car e ninha fuan ou o patrão ma cardíaco ninha que fuan ninha ma provoca ninha ba mat né bem está sim o e tu irmãi está agradecido ali da tamba e até tem técnico sir espero tirar roto e agora tem entrega para a paróquia de Belém prepara e está roto na sala e está forçando tem mais prepara a dia depois lhe vai trair que está horas oração e tu ir plano abang meu dia abang 11 horas kita halo ini bisa funebre tambah depois saya nak tengi bawa ikusi nak dulu. Entretanto, amo vigário ca segundo assistente paróquia Balide, Arnaldo Suarez Pereira Babo, morisse aldeia do Hoho, suku Haufu, posto administrativo Letefoho, município Hermera e Aloronhat, fulan abril, tinan riungida atusia hitunulu recen lima. O anhusi Januário Babo, no inan Lúcia Suarez. Amo Arnaldo Nudar Uan Badaruak, o Simon Alin Nainwalu. Amo Arnaldo Suarez Pereira Babo, sayanesan bibiatan, hu hiatinan rihung ruasanulu, no coloca ia paróquia Imaculada da Conceição Balide, ia tinan rihung ruaruanulu. Napoleão Xavier, Quirino dos Santos, Ziemen.